O governador Rodrigo Hollenberg reuniu hoje o secretariado e anunciou as primeiras medidas para acertar as contas do Distrito Federal. São 7 decretos que serão publicados ainda hoje no Diário Oficial do DF, todos com um único objetivo: conter despesas e solucionar a crise financeira que paralisou diversos serviços nos últimos meses. A criação de uma comissão de governança, formada pelos titulares das secretarias de Fazenda, Planejamento, Gestão Administrativa, Procuradoria-Geral e Casa Civil. O grupo será responsável por controlar o impacto financeiro das ações de governo. Maior controle das operações de crédito e prazos para captação de recursos em cada área. Limitações de despesas. Cada pasta só poderá empenhar até 1/12 em pagamentos. Cada pasta deverá renegociar as dívidas com meta de redução de 25%. Suspensão de novos benefícios fiscais. Suspensão por 30 dias das homologações de resultados de licitações, com exceção de serviços em educação e saúde. E recadastramento dos servidores e auditoria da folha de pagamentos, além de corte de despesas, como, por exemplo, serviços de telefonia, transporte e consumo de papel. O atraso de qualquer pagamento, de qualquer compromisso, só ocorre porque você faz o gasto sem ter dinheiro. O que nós estamos fazendo aqui é criar instâncias, criar formas e buscar essa economia, para que nós possamos colocar, primeira coisa, em dia os pagamentos do que já existe e no que está para frente. Nós estamos pedindo uma revisão dos contratos, de forma que você tenha um equilíbrio fiscal. As medidas de contenção de despesas não devem afetar o pagamento de salários dos servidores concursados e terceirizados. A expectativa da Comissão de Governança é que o pagamento seja regularizado até o 5º dia útil deste mês, ou seja, até quinta-feira da semana que vem. Para isso, o GDF solicitou ao governo federal o adiantamento de R$ 142 milhões do Fundo Constitucional do DF.